Agora, você pode mostrar para a gente como é que funciona o robô e quais são as nuances mais importantes para o leigo e para o cirurgião comum? O que eu comentei na apresentação é que o robô depende de uma sala integrada, uma sala preparada para a chegada do robô. Então, ele tem um console de comando, é como se fosse um desktop, né? Como se fosse o teu painel de comando. E eu faço os movimentos aqui que são obedecidos pelas pinças que vão estar encaixadas no paciente. Então, só para vocês entenderem, essa máquina ela fala com a mesa cirúrgica, os dois se movimentam em conjunto, um obedece o outro quando necessário e as imagens que o robô produz estão todas reproduzidas nesses monitores de uma maneira idêntica. Qual a importância dessa maneira idêntica? Não cansar os olhos do cirurgião. E para eu ter essas imagens idênticas em cada monitor, eu preciso de um sistema computadorizado que faz parte de toda esta integração. Tá, que é isso aqui. Que é isso aqui, que é essa sala que nós estamos. Vamos lá ver? Nós teríamos um sistema... Um computador que faz o roteamento dessas imagens, tem uma mesa de comando para eu saber quais as imagens que me interessam, eu posso ver os exames do paciente, eu posso ver alguma informação que eu precise saber no momento cirúrgico e a transmissão para esses monitores que são todos de alta definição, de alta qualidade e tudo mais. A mesa cirúrgica em si, para conversar com o robô, ela tem toda uma preparação, né? Ela é uma mesa que tem comandos variados, né? E esses comandos é que fazem as máquinas se falarem em benefício do paciente. Eu queria também mostrar que para manipular a máquina, o cirurgião está no console, mas quem está atrás da máquina é a nossa enfermeira e eu vou pedir para ela ligar o robô para mostrar como é que ele se movimenta ou como é que ele se calibra antes de chegar no doente. Então, o sistema prevê uma parte central que fica em cima do paciente e os braços se movimentam em todas as direções para eu poder fazer o movimento cirúrgico necessário. Então, junto ao paciente, ela não sai do lugar, né? Então ela tem um centro que é sempre o mesmo. Isso é uma coisa importante para saber, mas não é o... Isso que mostra por que dói menos, porque fica no ponto fixo. Por isso que dói menos no intraoperatório. Bom, muito obrigado. Então eu queria agradecer toda a equipe aqui do Hospital Mirante. Essa é uma sala que existe um investimento muito grande, a gente chama isso de sala inteligente. A gente precisa de pessoas muito diferenciadas para desenvolver um projeto desse tamanho e quem sai ganhando com isso são os pacientes. E nós, como médicos, também é um prazer a gente estar sempre evoluindo, grandes médicos como o Dr. Ricardo. Eu acho que esse é a grande magia da medicina. Então, obrigado, viu, Ricardo? Eu que agradeço. Pela entrevista e pelas informações, viu? Eu que agradeço. Obrigado. Muito obrigado.